resultado. Marca um ponto para sua equipe. Passamos à frente. Inimigo chegando na AO. Já se aproximando. Inimigo chegando na AO. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Hostil chegando na área. Olho no céu. Inimigo chegando na AO. Já se movendo. Chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Toda figura realocada. Soldado inimigo a caminho. Área. A gente está exposto. Hostil chegando na área. Olho no céu. Drone PM ativado. Soldado inimigo a caminho. Ataque de dispersão aliado iminente. Já se aproximando. Soldado inimigo a caminho. A gente está na zona segura. Fiquem de olho. Soldado inimigo. Inimigo lançou um Vant avançado. A gente está exposto. Soldado inimigo a caminho. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Hostil chegando na área. Olho no céu. Molotov!
Cuidado! Tem inimigo a caminho! Hostil chegando na área. Olho no céu. Inimigo lançou um Vant avançado. A gente está exposto. Está chegando. Hostil chegando na área. Olho no céu. A gente está na zona segura. Fiquem de olho, inimigos. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Inimigo lançou um Vant avançado. Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Atirado, Molotov! Hostil chegando na área. Peguei aquela praga. Atirando o motor! Tá chegando! Inimigo chegando na AO. O tempo tá acabando. Termina a missão! Inimigo chegando na AO. Hostil chegando na área. Inimigo lançou um Vant avançado. A gente está exposto. Já se aproximando. Vamos para a zona segura. Intervalo de dados. Até aí.